para a gente começar a preparar nossa pizza, nós vamos precisar dos seguintes ingredientes. Um ovo. 8 colheres de sopa de farinha de trigo. Meia xícara de leite. 2 colheres de sopa de óleo. Qualquer óleo, tá, gente? Óleo vegetal, o que você tiver em casa. Sal a gosto. Agora é só mexer muito bem. Coloquei em um recipiente um pouco pequeno, mas é só mexer, não tem nenhum segredo. Agora você vai escolher uma forma que tenha esse formatinho redondo, eu escolhi esse pratinho, e você vai untar com manteiga ou um pouquinho de óleo. E depois é só começar a distribuir a massa. A gente vai distribuindo com cuidado, eu coloquei, eu acho que um pouco a mais de óleo, e aí eu tive um pouquinho de dificuldade para distribuir aqui nesse pratinho. E é só levar no micro-ondas por 2 minutos. Agora nós vamos começar a rechear a pizza. Pra gente começar a rechear, vocês vão usar o que vocês tiverem em casa, tá? O molho de tomate é bastante importante, que é a base da nossa pizza, então eu vou usar aqui molho de tomate. Vou usar mussarela, vocês podem colocar o queijo que vocês quiserem, se quiser fazer com frango. O orégano é bem importante, tá, gente? Dá um sabor, um toque especial. E agora é só levar no micro-ondas por mais 2 minutos. É só transferir para um prato que você acha bonito e tá pronta a nossa pizza. Gente, olha que delícia! É muito fácil, em menos de 5 minutos a gente consegue fazer. Dá pra fazer como um lanche rápido, enfim. Se você gostou, não esquece de compartilhar com as pessoas que você acha que também vai gostar desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like aqui e se inscrever aqui no canal. Um beijo enorme pra vocês, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau! Sat by the shore under the sun with my feet in the sand, but you brought me here, and I'm happy that you